Caralho, começou, nem tava pronto ainda, tio. Nem tava aqui na tela. Eu tenho que matar CT agora, beleza. É loiro, hein? Ah, tomei no cu, mano. Nem sei o que tá acontecendo aqui. É mó ruim quando nossa, você começa velho, a jogar. O gato mesmo me matou. Gato Mia, Lipão? O gato Mia. Lipão curte uma piroca mesmo, viu? Sabe qual que é a diferença do tijolo pro gato? Ai, meu Deus. Sim, você sabe, Pati? Não, Lipão, qual que é a diferença do tijolo pro gato, Lipão? Você pega os dois, joga na parede aquele que miar, gato. Nossa, que ridículo. Disseminar o ódio contra os animaizinhos tão bonitinhos. Dá uma risadinha. Não, não vou rir. Piada suja. Pode ser ridículo, mas é muito verdade. É, ué, normal. Quem me falou isso foi um homem de 80 anos. Que mata gato, pelo jeito. Esses dias na faculdade tava de boa, aí chegou um maluco lá e falou isso. Eu falei, bacana. Bacana. O cara chegou e falou isso e eu falei, bacana. O cara sentou do teu lado no ônibus, falou isso? Do ônibus. E passou a mão na perna do Lipão. É loiro, hein, mano. Nossa, o Adalid tá um pouco... Ah, amigo, virou na hora certa, hein? Eu tô perdendo, ia chegar na faquinha no maluco, ele virou na hora certíssima. Eita, pai, Toff tá do outro lado, hein? Eu tô só apanhando, velho. Essa partida aqui foi um desastre, velho. Pior que nesse mapa aqui eu normalmente jogo bem, mano. Mas dessa vez aqui só surra. Só surra de... Au. Falou, Lipão. Eu não consigo jogar não, mano. Tô muito mirinha de Rainbow Six. Tô tirando no dedo do pé dos caras, mano. Eu te falei, senhor. Para de usar hack aí, meu. Né, tá acostumado só no jogo dos hack lá. Caralho! Nossa senhora. Com a Dalib e o Esteiro de uma vez só, velho. Eu não consigo atirar sem ficar andando. Ué, que bom, Lipão. O ideal é que você se movimente mesmo, velho. Mas aí que você vai trocar tiro de longe. Não, mas aqui no CSGO você precisa ficar parado, né, pra... Você precisa parar um segundo, dar o hit. Aí se movimentar de novo. Aí se movimentar de novo, velho. Entendi. Ah, Lipão, na hora que eu vou te matar, o cara nasce do meu lado com uma 12. É brincadeira, né, velho? Nossa, eu tô jogando muito mal essa. Essa? Pensei que todas. Ah, Lipão, me respeita, Lipão. Não ganhou nenhuma de mim. Caralho, Lipão tá como, mano? O que ele não tem na habilidade, tem na boca. Caralho. Ah, mas eu tô na tua frente, né, velho? Ah, na minha frente é a tua obrigação ficar. Lipão só no trash talk. Nunca vi, velho. Caralho. Então eu vou ficar mudo, então. Falou. Fica mudo aí com essa bala na sua boca, seu babaca. Ah, Lipão, eu ia te operar, ainda bem que eu deixei não operar, porque eu ia tomar uma alpisada na uhum, nuca. Uhum. Ah, Lipão. Fica mudo mesmo pra não chorar. Nossa! Ai, que bobão. Me matou e fez um... Que lixo. Nossa, Lipão, eu vou te matar tanto, viado. Isso é ridículo. Nossa senhora! Nossa senhora! Nossa senhora! Me segura na Alp, viado. Cê é louco. Eita, pomba. Já alguém na faca. Que isso? Não, sério? Que isso, velho? Ah, desse não tem mãe, não, velho. Pior que ele vai pegar alguém rapidão. Tio. Mas tudo bem, eu tô na frente de vocês tudo de novo. Eu joguei mal por causa desse mapa aqui, ainda tô na frente de vocês. Ah, eu também no sniper, velho. Sério, Lipão? Nesse mapa aqui, querido? Sobe na barreirinha ali sem tá bala. Ah, não, não, Adalib. De volta em mim, seu filho da puta. Ah, deixa de não, novo, Lipão. Eu tô tendo que matar, mano. Eu tô tendo que matar o time dos caras pra não deixar o maluco finalizar na faca, velho. Brincadeira, tive que matar dois, senão o jogo ia ter acabado já. Tá foda, mano. Tá
cavalo, hein? Ah! Outro na faca, fudeu. Fudeu porque os dois vão se trombar. Sim, exatamente. Não, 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 idiota, vai morrer! Não, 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 não! Eu ganhei de você de novo, mas eu não consigo! Ah, é tenso, meu. Ai, que sofrimento, querido.